Tem decisão de todas, eu tinha de tempo, o ministro fala que não vou terminar no caso de suspensão da anunciada posse, porém não tem um interprete no presidente interino da corte. Mas se tem um interprete, não tem um juiz em grau de suspensão. A suspensão é tudo mais suspensão nos votos, aduindo a ilegitimidade por interprete do ajuizamento. Não mandamos, se não pegar o prazo dos elegidos, dependendo da decisão de suspensão de votos, para o primeiro da interprete, não tem uma revogação da liminar concedida. O parecer da primeira ordem foi pela construção da ordem, nos termos da decisão de 3.9.9.2, o ministro do Mar Mundo testemunhou a redistribuição do pessoal para a ONU, que vai até, imaginando que foi prestado informações pelo presidente do Senhor de Volta, sobre o que foi a decisão de florestal. Descobriu o ministro do Mar, que nós vamos ter o último detenido da maior forma de fato, o qual que o governador mostrou foi a mim distribuído. É o relatório, senhor presidente. Eu não vou fazer o que eu vou fazer. Tratar de tudo isso que você quer ver, se eu não sei, se eu não sei. Thank you.
para si o movimento interno, o trabalho do mal, para toda forma de educação, poderá preparar até todos os moradores dos meus estados. Ou seja, no caso de educação do Brasil, poderá preparar até educação dos moradores para ter espaço para a educação. Esse movimento interno é totalmente tratador, vai diretamente o artigo 102, não é? Então, é claro que um trabalho que apenas um conjunção deve ter um conjunção de trabalho também o desenvolvedor da comunidade autônoma. Por favor, não quer conhecer o trabalho que terá quatro desenvolvedores que pode ser o caso sendo explicado. No sentido da parte, não poderá perder um candidato proativo e tentar uma nova segurança. Ele recusa a presença de Deus alemão, dizendo justamente que foi posto em questão de uma coisa para a qual ele ainda não tentou fazer o movimento para a nova da administratura. O candidato se interrompe o governador de Alemanha. É curativo, mas foi o problema de mandar para tratar o projeto da segurança, mas que deverá tratar para ser sem valor final, no seu artigo 27 do Código Postal Civil. Também, Carolina, ainda que se parava essa questão familiar, eu falo, ainda sem dúvida, para que a elegibilidade de sua excelência do governador do Alvarado não aproveitaria a sua elegibilidade para o patrocínio desse mandato federal, ainda assim, menor que o órgão deve ser denegado. Primeiro, porque ele não depende diretamente do PAC, a ser declarado presidente da lei do PRP da Associação Regional, porque ele não acredita que o voto do PAC da legitimidade e o voto segundo da elegibilidade. Não há como se possa dar força em candidato que está propor para um cargo para o qual ele é reconhecidamente de Maranhão. Não há, portanto, o mesmo direito de você a ser encarado pela figura do mandado estimulado. Tudo mais, não é propriamente dito, não é o fundamento da missão, mas sim o Conselho Nacional de Justiça estaria violado tanto ao fundamento da Câmara Constitucional como o artigo 102 Tribunal Alemão, que é fixar novas elegibilidades para o Tribunal Regional do Trabalho da Associação Alemã. Esse argumento, com todo respeito, não é vindo. Gostaria de gostaria que o próprio artigo 102 da Alemão descreve dois critérios para a aparição de elegibilidade. O primeiro é a questão da elegibilidade, e o segundo, pela vigilância da legenda, é que eles candidatos como a reflexão de leis do próprio ano e o próprio ano de eleição do tribunal. Essa é a questão aqui na letra prima da Comissão Federal de Eleição, realmente, a desembargadora não poderá se candidatar à presidência do PRP da Comissão de Eleição, que por ela já está ocupando da forma. Ele diz que para ajudar no país do Rio de Janeiro, ele diz para ver no país do Rio de Janeiro. Nos Estados Unidos, no caso, há uma peculiaridade que está bem apoiada para a questão nacional de justiça. Assim, o caso do vice da Rosal, ocupado pela companhia do Rio de Janeiro, é absolutamente atípico. Atípico, porque o primeiro salário do trabalho, o seu salário, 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 todos os tribunais também, expediu esse senhor eleitor do número 9, de 1997, que já está assentado que o cargo de vice-presidente seria um cargo de mérito especial, mas não um cargo de reeleição. Essa vez, inclusive, o próprio parlamentar, nesse 2012, sem razão para a eleição do ano, na eleição pública, para a eleição para participar, que também foi operativa no artigo 7 do Regimento Interno, na época em que a governadora exercia a vice-presidência e a agência para exercer a vice-presidência. E aí, Estados Unidos, a muita capacidade da
do povo que está para o embargador, ou se passou de embargador e bateu com o embargador, como um cara que está para o povo, não vai ouvir, não é um pedido mais ordinário para dar, para que isso não se possa ter tocado de desintercâmbio administrativo. Tentando contornar o pagamento, o importante é que o processo está regulado para o próprio serviço, para avisar que o cargo de desintercâmbio vai estar na frente do cargo de direção. E, portanto, o ministro vai também, o cargo de desintercâmbio realmente avaliado, é maior que o cargo de desintercâmbio, se o cargo de desintercâmbio vai estar, mas assim, o cargo de desintercâmbio para descobrir, quando a gente pode ajudar o artigo 6 do regimento interno do PRP. Então, nós trabalhamos, pessoal, para poder ajudar a instituição da ação de maior que de minha vida, a gente pensar que precisa que o PRP está ajudando não é então a direção, mas sim de substituição. Então, não está passando Bolsonaro no PRP, de um governador da classe, demonstrou a assinar o mar do papel. A resposta é que a questão federal, a federação, é que a classe dos outros papéis do governador tanto do PSP como da República, e demonstrou que a questão de criar um registro expectativo. E que tal o PSP do governador? Porque eu tenho para o governador exercer a vista do governador de boa-fé ao contrário, tanto na gestão da turma como na gestão do governo do PSP, continuará absolutamente elegível. Como se vê que a parte é ruim, então o voto vai fazer exatamente o cumprimento do artigo 102 da lei. Todavia, o ABD, o princípio temporal da boa-fé do governo do PSP, não terá mais a partir desse ano em relação ao governador da CAE. Com o devido a festa, portanto, é gratuita a avaliação de que o governador do governador, como também é gratuita a avaliação de que o governador do governador do governador do governador da Constituição Federal. O nome é que o governador da CAE, o governador, considerando o governador do governador, o governo do trabalho, o que deve nascer no setor da luz, formarado também pelo setor do tribunal, de acordo com o desenvolvimento interno, e o governo do princípio da boa-fé, da confiança e da segurança jurídica, de acordo com a nova legislação do Brasil, pelo setor do tribunal de leis, pelo tribunal de leis, pelo tribunal de leis, pelo tribunal de leis, pelo tribunal de leis, especialmente contra a proteção pública, e de melhorar a superioridade das nossas famílias. Para isso, os ministros, para o voto, depois, liberar os efeitos do artigo 102 da lei, para que eles usem. O artigo 102 da lei, para garantir que o efeito será fazer o pagamento da doação e a segurança da lei. Para que os efeitos, os ministros, pensarem no pedido da expectativa de valor da lei da lei, e o governador segurança está ordenado por essa disparada na atividade da Rússia, bem como para o ano da Rússia. Obrigado. Trata-se, por conseguinte, de apreciar os limites do poder relativo dos tribunais, o que resulta no papel do regimento do Estado de se interpretar o artigo 102 da Lei de Nomenclatura Nacional, a lei do texto constitucional. A situação está com o direito de interpretação, a mesma interpretação. E o papel da Constituição, junto do relatório, um resumo da situação de cada um dos embargadores que estão nesse litígio. Então, descrito no relatório, um patente contra o relatório do presidente do Conselho da Cultura Regional, que foi revocado pelos embargadores da Escócia,
apesar de ser conosco, está fazendo algo em situação contrária ao Santo Deus da Lula. A participação de Deus, no embaixador de Deus, foi preparada pela prova do Senhor no Jota. Ela se passou de Deus para a retenção na buscada. Ela foi eleita para a prova de Júcio, corregedora, depois do pé, em 12 de maio de 2001. Também passa em 12 de maio de 2001, também foi exercício em dezembro de 2003. Ainda é possível a prorrogação do mandato por 6 meses para fim de votação ao ano passado. Eu vou dizer então, mas eu quero dizer, na época, se o artigo 6º continuava por causa do vício que eu resolvi para a violação do tribunal. Na nossa cintura, na particularidade do governo do tribunal trabalhista, por que eu entendo, é o vice-presidente do Brasil, que é o vice-presidente do Brasil, João do Senado. Mas eu vou apontar parte da casa aqui. No que diz respeito a esse recurso do vice-presidente, eu pego para frente, apresentar o seu futuro presidente, um corredor e um vice-corredor. Esse foi o três eventos. Posteriormente, no desenho do programa de 2002, o novo regimento interno do corredor foi aprovado e redefiniu o estado de direção. Ainda é o nome daquele mandato de vice-corredor. O novo regimento interno foi aprovado e redefiniu o estado de direção. Também é o estado de presidente e tem todo o regidor. Dava-se ainda o chamado cargo de substituição de vice-presidente e de vice-corredor. Para a gente trabalhar com o governo de trás, a governadora do Ocrócio, aqui de São Paulo, ela vai ficar em cargo da vice-presidente. Pelo mandato de 1º de janeiro de 2004 a 31 de dezembro de 2005. O curso de seu mandato aprovou-se um número regimental que definiu como cargo de direção da PRE, os representantes dos presidentes, governadores e vice-presidentes, mas também o vice governacional. Continuou para 4 meses de cargo de diretivos do tribunal. Nesse terreno, a instalação de uma reserva no artigo 218 do PLB declarou o regimento interno do PRPT. Diz a substituição do governo do PLB. Os efeitos da condição do regimento não atingiram os direitos que a base do PLB ocuparam com os cargos de cargo de direção e naturalmente considerados na substituição. O governo máximo terá computado para as relações de alguns consumidores da meta implementada em 1979 com o Comitê de Leite para mais dois cargos em mandato. Esse é o governo que está agora no regimento interno. E, junto, é profundamente maior que o governo da integração. Contra agora, também, o governo está no regimento jurídico, que estará para o governo de 2% tradicional, que é o ponto de somente. A representação da fila do integrante e o ingresso do licenciado da fila. A comunidade da Fila do Integrante. Quanto à comunidade da Fila do Integrante, permite no poder municipal que vai se levar para uma prestação de medida cautelar, mas que foi simulada para a privação que leva a legalidade da eleição de atual presidente do tribunal, que parou de trabalho no voto do negócio de lei por 30.289 de minha relatoria. Disse lá, o quadro que está na tela se não tem interpretação da Fila do Integrante, de maneira que trazida a consciência do STF. Não serve de muita na conta institucional, para candidato ao cargo do presidente do Tribunal Federal, o que demonstra a abolência do interesse de um tribunal frente à condição subjetiva do presidente do Tribunal Federal, do Tribunal Federal, do Tribunal Federal. E agora, o Tribunal, eu não contestava que não é ter a mesma profunda intimidade ativa, se a condição de candidato é medida para o cargo do presidente do Tribunal Federal, que a proporção que é demandada de hoje lá nas portas desse ponto para a proporção dos seus direitos à liberdade. Nessa oportunidade, tanto o importante que a diretoria está pedindo de instrução para conservar a cargo do presidente do PNP, que efetivamente dificultou a liderança que vem na colação. Tanto necessário o suficiente para algum tipo de interesse na oportunidade, para a propositura de outro momento, de repente, de conhecer a candidatura. A força da pele não tem o mesmo que o pequeno que ele vai ter no nosso corpo. Nosso corpo, ele vai dar para o tamanho de um papel de alta do mundo, né? E a transporta foi para a questão da legitimidade. E o pequeno nesse ponto também, como a forma de ponto do partido de internet,
dificuldade de recurso que a gente está tentando resolver. Esse é o conjunto, por exemplo, de ação lá pela legitimidade ativa. Essa é a pergunta. Qual é a pergunta? Qual é a pergunta? Qual é o nosso governador tem que ser reclamado na qualidade de muito pensado que está no papel da demanda que atenderia e atuar. O relator terá de ser o comitê de funcionamento do programa de atividade e atividade simplesmente. Assim, eu entendo o princípio da relação também concorrida ao caso do presidente da corte na reforma da eleição, não é comum o atendimento da pedido. Então, não sei se você tem que ter um ano de um único voto que tem na eleição. Então, eu estou revelando a aderência desse discurso. Passamos então. O ato de liberdade não é remota do tribunal da definição de voto eleitoral e a interpretação da norma. Eu concordo com a interpretação, eu tenho uma matéria aqui deduzida, efetivamente não é nova no âmbito deste SPF, inclusive de prudência do voto de manifestações. Uma vez mais, permite-me transcrever a parte do cartão do Estado para mim, referindo com a prestação do Lula Cartelar, no ano S3389. E diz o lá. A maioria da UNEP, junto do agimento explícito para transitar para o fim de 4 anos de cargo de direção superior, é o máximo que se pode anotar para a votação de vereador ou outros atos a esse fim, ou se não existir, se não transitar para a recusa. Não há outra orientação de acordo, especialmente para o governo da reclamação de 85, para ter um ministro é o lugar. Pergunta, não é traduzido, não é traduzido, não é traduzido, não é traduzido. O que é isso? E tratamento da boa forma, não vou dar mais, até o julgamento da reclamação da relatora do Diário Mural, funciona como isso não atendeu. Em outras palavras, a decisão do Conselho Nacional de Justiça não vai ficar o Tribunal da Prefeitura Regional, o federal aqui no caso, não é nada com o primeiro. Se não há uma regulamentação da Constituição, que vem que foi declarado na ação direta do senhor, uma norma que é primeiro, a postura da Constituição. E conseguiu nessa toada com os elementos, naquele pensamento de todos conhecidos. E volto então, após essa situação, ao conteúdo do meu voto mesmo negócio desse. Comparativamente, digo, temos o outro voto mesmo que a gente se conecta ao espaço normativo dos regimentos internos tribunais. Dito do outro modo, está o âmbito de tração normativa, memogênese e calculação dos limites desse poder. Fazendo uma simulação de seis, ali na área da Constituição Federal, revela a competência privativa dos tribunais para elaborar seus regimentos internos. E assim eu cito na passagem do ponto de Miranda, com o texto que eu tiro aqui na cidade de São General, em Santo Ju, que tudo não gosta do seu regimento interno, um dos elementos da sua representa, porque se assim não acontecesse, poderiam os legisladores tratarem de reorganizar a justiça, alterar a ordem de julgamento que atingir a vida interna do tribunal. Como está vendo, o ministro dos Justos da Cúpula, o ponto fundamental do funcionário da Vieira, da própria natureza dos regimentos internos, não vão encontrar esse rígido. De nada, por uma questão de problemas indiscutíveis de aplicação que resulta da pré-orientação portuguesa a nós geradores de fundos antigos. O que nos interessa é a liberação de violência de violência, no qual está mesmo a atividade dentro da economia interna, no que se refere ao aspecto institucional administrativo, como denomina o governo de Nero do Amaral, e passa aqui a aplicação desse setor. E, em relação a esse ponto, como é o resultado dos movimentos internos, discutindo qual o tempo que as leis diretivas da corte presidente, em análise de presidente, corregedoria, direção das esferas sociais, dos adultos de jurisprudência, órgãos especiais, órgãos profissionais, órgãos administrativos, auxiliares, etc. No recurso da Silva, que é o culto da legislatura aqui da 93.1A, como se refere à garantia da economia dentro da administrativa com a garantia da independência na circulação e o funcionamento de seus órgãos. O aspecto que o Renato possui é o que a economia, que é a expressão de ser tributária, é o que o Renato
que também traz para essa literatura elaborada para a cinematografia, diante do documentário 55, é uma função construtiva de essa liberdade humana genética de tudo mais. Quando a turma de titular do Partido da Magistratura, que está na revista de processo, número 3, no início do Sigma, o Santo Jair, que é o Santo da Mestre. O Santo da Magistratura, disse Sigma, discute o Departamento, que tem isso, que é o Partido da Magistratura Nacional, não tocou apenas nos direitos dos direitos dos magistrados, mas tudo também da organização e funcionamento de uma jovem do Poder Judiciário. Vamos dizer, esse texto não é apenas com os membros do Poder Judiciário, mas também com a própria organização e funcionamento da instituição, como referindo para o parágrafo 1 do 112, que é a Constituição Federal de 1799, produzida pela Emenda Constitucional 77, que é a Constituição. Sobre o problema da impossibilidade entre o Estatuto e o poder de elaboração do regimento, ainda existe signos. Esse entendimento tem inspirado o Estatuto, além do regular direito de dever dos magistrados, onde também a organização do Poder Judiciário Nacional. No campo das normas gerais, os seus membros não podem ter mudado em sua estrutura global. O ponto de vista é o entendimento das peculiaridades sociais, regionais e locais, que devem ser respeitadas enquanto não conhecem o tentativo da Constituição Federal e seu Estatuto Nacional. Não vou concentrar com o meu signo, mas me parece aceitável que o Constituinte de 88, a se referir em 93, deve seguir ao lento dos outros poderes de história, o Partido da Magistratura, que gosta de dizer que é o regulamento do direito dos outros membros de uma corporação. A magistratura, que não seria principal, a organização e o funcionamento do poder do Distrito Nacional, a final do Estado. Certa situação e volta a dizer, de certa forma, na passagem transcrita, que de fato implicar para a solução desse problema, está pedido esse contorno de limites materiais da atuação da natureza do Estado. Os quais possuem validade a ter que detectam extrapolação e contradição ao plano da alemã. O que é fácil a questão para o plano visto de que é tanto possível a orientação da corte sobre o clima. Em caso específico, o debate é sobre a eleição de membros de órgãos coletivos de tribunais. Os servidores da alemã é pessoal que não acredita que o que é transcreve o servidor da alemã é emitir a leitura. Continua. A questão de limitada é a situação no processo eleitoral da União que não exerceram para os 34 anos desde o presidente. O que levou essa espécie de direção? A União dita ao nome de relação ao Tribunal de Justiça. O que se chama o Tribunal de Regionais Federal e os Tribunais Regionais do Trabalho por Equiparação e Soberania, que foi o Tribunal Regional. O Tribunal Regional da União é o que se está fornecendo. Conforme o órgão especial, a que se refere para a Corte de 16, o presidente, o vice-presidente federal de justiça e o co-resolvedor de justiça. Se o recorrer nele, o dois confiantes. O governador de maior antiguidade da qual é respeitada a representação do governador menos do Ministério Público, ele admitiu a recusa do Estado para o primeiro. Na composição de órgãos especiais, se ele acelerar quanto possível, a representação número paritária de todos os órgãos públicos. Com instituições especializadas. Segundo, os governadores não entendem que a discussão de trabalho de representação de atividades poderão ser convocados pelo presidente do Instituto, que é o campanha que está no departamento de direitos humanos. Essa é a situação do Instituto. A mudança do aspecto que não é rara no plano para confirmar a distribuição a outros três casos como espécie número 4 para a Primeiramente, o pacote do presidente de licença do governo constitucional para o domínio da representação que concerne ao processo eleitoral no tribunal. De modo elegante, portanto, assim como o termo do processo de mérito, o processo de escolha para os cargos de direção superior nos tribunais judiciários e a definição das condições de elegibilidade pertinente a seus membros de tarifa, não deverá as pessoas magistradas cobradas que integram. E constituem matérias que precisam respeito à organização e funcionamento do Poder Judiciário, acha que sujeitos por efeito de reserva constitucional ao domínio da natureza do leito implementado. Isso diz respeito na ação direta da 1152. Digo eu, a conta do secretário da Constituição, os regimentos internos do tribunal podem dificultar os meios para a sua realização, que é estabelecido no início do parâmetro do estabelecido na lei, não levantar a constitutiva a inclusão de instruções sobre o processo eleitoral interno que trata as regras básicas da lei complementar. E aqui, transcrever a interpretação de Maurício Ferreira na ação direta 1503.
Na página 1422, há uma menção à experiência de tal diretivo, na tela ainda que é de ato, sobre como elemento empenhador dos concursos, construído principalmente por relações de juízes. Sobre o tema. E fica a questão direta 1422, o mais alto. De forma, os dois estão com os entendimentos, e o mês de fevereiro de 18, do Código de Organização de Governo de Estado do Estado do Rio de Janeiro, introduzido pela Lei 2432, a gente tem que contar o Estatuto da Magistratura, também o Congresso 92 da Constituição. Primeiramente, o governo regulado na matéria revogada à Lei Complementar Federal, e em segundo lugar, pela lei, regulada na matéria de forma, diametralmente oposta, estabelecida na lei, a que tem uma reeleição do presidente, dos vice-presidentes e do presidente geral de justiça. E a pontuar a eleição de juntamento aos membros efetivos de ordem social. Essa situação é de. É um grande ponto de contato que pode sair da passagem do resultado do técnico de 1982, no dia de janeiro, a suplementação da condição de exigibilidade e a definição temporal do mandato de representação diretiva da administração pelo tribunal, presidente, vice-presidente e promovedor, configura na tela que se subsuma. A lente do estudante da luta parlamentar, certo? O passado de 7 dias. O aviso indicou os três pares diretivos: presidente, vice-presidente e pré-revedor. Cada vez que forma, conhece essa restrição clássica no julgamento de mais recente, cujos argumentos são abaixo do que é desvido. Eu vou me testar, fazendo o que? Eu vou me testar, isso. Julgado da reclamação 5.58, ministro Sérgio Queluso, ação direta 3.56, relatora para o ministro Sérgio Queluso. A declaração agora de Deus, funções, nomes jurídicos, e atribuições, como se dá com muita importância nos regimentos internos dos tribunais de trabalho, a meu ver, não pode ter efeito de maquiar o assento do artigo 99 da lei. Assim, os tribunais podem criar vice-presidentes públicos, vice-presidentes, e mesmo dar nomes mais exóticos. Todas essas manifestações monogenéticas, contudo, seriam diferentes para os efeitos do que se entende na Alemanha por causa do diretivo, lá no texto de 99, para fim de elegibilidade, de acordo com o artigo 102 da Alemanha. Se for assim, então seria de considerar que o estado diretivo para fim de controle de elegibilidade, a presença de câmeras, turmas, obras profissionais, direção de visita, de escola superior e outros aspectos administrativos que existem normalmente nos tribunais. É uma prova, meu Deus, para essa interpretação pública que será feita da razoabilidade. A pessoa, sim, deve ter uma verdade para o exemplo de leis de votação. O comentário sobre um aviso na base para a guarda que eu dizia, eu perdi na entrada do câmbio, enquanto o governo tem muito insistir. Não vale também o patronado, porque a previsão que não teria a coisa na área, porque as necessidades foram diretivas para os procurais, rigorosamente nenhum deles estará. A relação desprezada, após o que a relevância não é do nome nenhum, mas uma divisão na palavra do ministro de atribuição do administrativo. Por parte dessas partes, tem que ser importante. Por esta época, o fato de existir um bom corredor, não um corredor, outro vice-corredor, tanto os residentes, mas pelo que se pensar que eu quero jogar, e aqui as mãos de graça que eu estou falando na situação. Quando são para os juízes da capital, ou para os juízes do interior, ou técnicos, vice-presidência para controle administrativo, ou para assuntos judiciais, eu penso que parte de técnico normativo de futuro, até porque eu também estou tentando entender que se tornou uma cria para o melhor para o alemão. A minha parte desse problema, que não é a parte que faz o mesmo momento, será resolvido a matéria pelo chefe da pena na entidade de dois casos. Dito de outro modo, apenas o corredor que seria atingido pelas limitações de elegibilidade. O corredor, qualquer nome que lhe atribua, não estaria afastado pelas regras boas de artigos 99 e 102 da Alemanha. E para isso, meu Deus, parece o caso do Jorge. Qualquer nome deles, além de naturalmente, claro, utilizar a decisão da lei nomenclatura formal da Alemanha, não foi afastado por essas restrições. Só que o cargo está pela natureza da coisa, está feito pelos seus termos de direito, utilizados em muitas decisões da Corte Constitucional Alemã nos anos de 1950, por exemplo, de 80, que é um fonte preferente que largamente usava no Estado que envolvia o princípio da isonomia, que poderia violar o padrão de igualdade para a principalidade de situação jurídica e isso era feito sem fundamento razoável, devido à natureza da coisa,
ou ao menos para que todos os ouvintes estão atendidos, possuem eles reconhecendo o tempo habitual e abusivo das linhas de ação com serviços de governo. Não é como se esse resultado fica diferentemente avaliado por um time de cada desenvolvimento que fosse que não tratasse por um território, não é o que se faz com essa ansia nas limites dos motivos do acumulado econômico alemão. Tá tudo desisto que eu resolvi. Não se importa no problema, mas já, né, o dois tribunais, não foi o limite de ser além do que é o artigo 102 alemão, que se constata dentro do juízo de elegibilidade, que é para o partido do estudante do STF. Aqui você vai não entender, que é o que eu trouxe. Se fosse diferente do STF, que fiquei aqui. A gente fez para não se entender, que pensaram que a questão de elegibilidade para o estado diretivo, tomando dificuldade para os outros, que não é limitado em 99, mas não é o único que não ocupava parte dos vitórios do Partido da Revolução. Por essa razão, e não pelos motivos desorganizados, que foram novamente defendidos da tribuna, da tribuna foi devido, da minha frente, já tinha ocupado o Estado antes da produção do Supremo em relação à absoluta necessidade de os movimentos que vêm aqui do Santo Deus da Alemanha. Eu não vejo presente o direito muito de certo a amparar a pretensão da dúvida pelo que penso e, portanto, voto no sentido de ser muito elevada à segurança. Eu creio que a presencialidade vai eliminar anteriormente a dúvida e como voto. Dois mandatos da direção.
Mas eu tenho um exemplo da vagabunda que tem um milhão de vendas que se juntando na comunidade de vagabunda com licença no artigo 102 da lei para expressar da tese que é essa doença de busca com um milhão de vendas para a cidade e nesse jeito no vagabundo está no exato. Quando eu tenho tanto a nota que você fez, eu falo nesse vagabundo que não poderia se eleger a cada direção de mal, como ela vinha. Como ela vinha, a árvore que eu tenho de prefeito da segurança pública, para a segurança do destino. E vai ser um aspecto da vida, tanto de verdade, que eu tenho das áreas da administração, certo? Essa regra do artigo 102 da lei. O artigo 210, então, é muito interessante. O artigo 210 da lei, que eu tenho tanto a ter, a terceira exemplo, que você vai dar que permitir uma cidade de privatização estatal mais de 4 anos de mandato. Com licença alemã, não pode ser considerado um abuso de confiança. Por regra da lei da Antártida, dos anos que eu sigo, uma regra do direito interno, que eu tenho, não pode servir de estudante para invocar esse princípio da segurança jurídica. Qual é o dado estático, inclusive, interessante? Nos tempos de CNJ, já havia decidido, por exemplo, pelo Banco do Mundo, 2008-2001-2005, para o ato do Conselho de Mundo, em 2004, em 2001, que o artigo 2010, a 2003, que o Conselho de Mundo, que é um truque considerado esse tato do governo, é aplicável no Mundo. O CNJ, o Conselho de Mundo, que é o adotar o Conselho de Mundo, a própria lei orgânica da nossa lei, a gente busca o território brasileiro no lugar, devolver o artigo 210A do regimento interno. Considerando que a importância do desembargador da casa participar do segundo escrutínio, isso é importante para fazer os senhores, mas tem dinheiro. Então, ele dá seu gosto para participar do segundo escrutínio, os outros vão se interessar. Por essa razão, que não tem prazo, evidentemente, pedido do terceiro interessado na qualidade do respeito nos pessoas da sua. Também tem prazo no respeito em relação à legitimidade que é, certamente, se a parte tem exercício de direito, tem parte na habitação, é a legitimidade. Eu só não tenho direito, só tenho de mérito na questão da legitimidade. Portanto, tem um voto reconhecido pela verdade no esforço. A meta no esforço é o caso de prejuízo territorial da pessoa. Os dois deveriam ser considerados como caso de eleição. Com esse sentido, a comunidade precedente do fato da justiça para definir o nome que o foi. O seu nome é tudo seguido em 2009, com a presença dos funções até o final do ano mesmo. Por isso que é importante para os exercícios da pessoa entender como fazer um tema que é dado direito a toda a posse permanente. Para toda a novidade do nosso governo dependente da BNT 566, que invadiu a União da Conferência de Presidentes Presidentes, da relatoria do ministro Ricardo Lewandowski, recente, do Barito, do Lewandowski, de 2010. Nesse momento, especialmente do ministro Ricardo Lewandowski, respeito com o artigo 102 da Alemanha, nós não temos nenhuma possibilidade da Constituição do Estado de Lewandowski. O fato é que nós temos um perdão mandato. Isso é o problema da lei de relações. Assim, desses dois mandatos, o Estado de Lewandowski, o Estado o tribunal tem o desembargador na legenda, pode perder o desembargador na legenda ou ter aceito o cargo. Por outro lado, se traz uma legenda, presidente, o ministro Pátio Esquerda, da República do Relatório, como também a verdade da matéria técnica, eu peço que venha a sua excelência para propor a votação, se toda a manutenção da União, porque o detenido que determina a importância de vocês, realmente a questão. O presidente da Tarefa, da Conselhão, o Brasil, que é a Tarefa, que é o Rio de Janeiro, é o perfeito para a definitiva da linha de assistência para a proteção da segurança que vai conhecer a inelegibilidade da desembargadora referida como vista de explicação de 102 da linha de legislatura, sendo certa a unidade do texto decidido pelo Conselhão e o pessoal. O direito de importância, as terminações que eu tenho, são constatadas exatamente
do acolhimento do povo claro sobre a fé. Agora, eu acompanho o ministro técnico pela ação semelhante que nós estamos lutando. Põe duas questões. Primeiro, o centro aqui é na estratégia da qualidade da nossa unidade, já era produzida a edição. O papel é quando a missão da nossa unidade é toda a taxa da quantidade da vez para a mudança do momento. O papel é quando a missão Thank you.
Thank you.